o pastor Marco precisou viajar e me pediu que trouxesse uma reflexão nessa noite. E para hoje eu gostaria de refletir com os irmãos, fazer uma breve reflexão sobre o poder da palavra de Deus. O texto está no slide, tá? Não vai se preocupar em projetar não, porque eu já coloquei. Antes de eu começar a mensagem, na verdade a reflexão, eu quero aproveitar para dizer uma coisa aos irmãos aqui de grupo já oficialmente, né? Que eu e a minha família estamos muito felizes de estar vindo fazer parte desta família aqui na vida da cidade do Engenho. E estamos muito felizes. Estamos sendo muito bem recebidos. Éramos somos ainda muito amados da nossa amada igreja muito Moça Bonita. Mas temos também encontrado muito amor dos irmãos aqui. Estamos muito em paz por entender que Deus está nos trazendo aqui. E eu quero realmente agradecer aos irmãos de carinho, tá bom? Então vamos lá. Para hoje nós vamos refletir sobre o poder da palavra de Deus. E para isso eu vou lhe pedir que abra sua Bíblia em Gênesis capítulo 1. Né? Nós vamos ler versos somente de 1 a 3. Gênesis capítulo 1. Gênesis é fácil de achar, é o primeiro livro da Bíblia. Né? Gênesis capítulo 1. Vamos ler versos de 1 a 3. Ligue sua Bíblia, abra sua Bíblia e mantenha aberta, ou você vai poder fazer uma cola do que eu trouxe aqui hoje. Vamos ver se funciona. Muito bem. As versões podem ser diferentes, mas em resumo elas trazem a mesma ideia. Tá certo? Quem achou, diga amém. Amém. Quem não achou, diga para mim, EBD. São todos alunos de EBD. Diz assim a palavra do Senhor: no princípio, Deus criou os céus e a terra. A terra era sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo e o Espírito de Deus se movia sobre as águas. Então Deus disse: haja luz, e houve luz. Vamos orar mais uma vez ao Senhor? Espírito Santo de Deus, vem agora ministrar aos nossos corações essa palavra, nos ensina o poder que há na tua palavra, esse poder transformador, esse poder que só existe porque é o poder do Senhor que há nesta palavra. Ensina-nos, fala conosco mais uma vez nessa noite, porque assim nós te pedimos no nome de Jesus. Amém e amém. Bem, é assim que começa a palavra, os registros da palavra de Deus. Muito obrigada, irmã. Se uma vez. Assim não dá, assim eu fico gravada, olha só que carinho, não tem como, é muito carinho. Assim começa o registro da palavra do Senhor. A gente acredita que foi Moisés quem começou a escrever, e esse primeiro trecho da palavra vai começar, na verdade, aqui uma série de estudos que eu faço sobre o livro de Gênesis, lá no início, mas eu quero refletir com os irmãos somente nesses três versos sobre o poder da palavra, porque é através da palavra que os irmãos já sabem que Deus vai criar todas as coisas. Então vamos ver alguns princípios aqui, algumas informações acerca desse poder que existe nessa palavra de Deus. Primeiro, a palavra de Deus, ela tem um poder para nos dar a noção de tempo. Os filósofos, antigamente, discutiam muito acerca do tempo. Esse tempo, ele só começou a ser contado a partir do momento em que Deus começou a criar o mundo. Na verdade, o tempo, nesse sentido de horas, minutos que nós conhecemos, ele só é criado a partir da criação. E aí a Bíblia começa o seu registro afirmando, Moisés afirmando que no princípio, ou seja, nos dá a noção de tempo. E hoje em dia é muito difícil, principalmente no
porque ele tem um começo. Deus, da criação, começou o tempo, só que só vai ter fim quando Deus quiser, mas até então ele não tem fim. Já o homem, ele é finito, olha, ele começou em Deus e ele tem um fim. Nós nascemos, crescemos e morremos. Tá certo? Nesse tempo aqui, nós temos um fim. Daí a nossa dificuldade em lidar com esse tempo. Acaba que na nossa geração, as maiores doenças que ocorrem emocionalmente hoje estão ligadas ao tempo. A depressão é o excesso do passado. A pessoa começa a adoecer o seu emocional, adoecer o seu emocional, adoecer o seu emocional, porque ela vive muito no passado. Eu não estou dizendo que é só coisa da cabeça dela, não. Depressão é uma doença. Mas que é gerada no emocional da pessoa por excesso do passado. E aí, quando ela vai lidando, se a gente conseguir tratar os sintomas iniciais da depressão, é quando a pessoa vai lidando com o passado, entendendo o passado, reconfigurando esse passado, aprendendo lições com esse passado e não deixando o passado adoecer o seu emocional. Porque excesso do passado, irmãos, leva à amargura, leva à depressão. Quantas pessoas você conhece que vivem no passado? Ah, mas naquela época o fulano me machucou. Ah, mas naquela época. E aquilo vai adoecendo a pessoa, aquilo vai adoecendo a pessoa, ela se torna uma pessoa depressiva. Uma outra doença desse tempo presente é o estresse. O estresse é um tipo de doença que ele é ocasionado pelo excesso de presente. É tudo urgente. É tudo para ontem. O telefone não para de tocar. É tudo para ontem. O estresse é excesso de presente. Tudo é urgente. E aí, quando nós vamos lidando com esses sintomas, a palavra de Deus vai nos ensinando que basta para cada dia o seu próprio. Entende como é que a palavra tem esse poder de tratar a nossa vida, as nossas emoções acerca do tempo? E logo vai chegar a ansiedade. A ansiedade é o excesso do futuro. O negócio ainda não aconteceu, mas a pessoa já começa a sofrer hoje por alguma coisa que vai acontecer lá na frente. Mas e se não der certo? Não, mas isso. Não, mas isso. Não, mas calma. É uma doença, se torna uma doença. O emocional da pessoa adoece de tal maneira que ela tem que começar a tomar antiansiolítico para ela se acalmar, para ela se desacelerar, porque ela não está sabendo lidar com o tempo. Ela está vivendo hoje algo que poderia acontecer amanhã. E a nossa geração nunca foi uma geração que sofresse tantos problemas emocionais como depressão, estresse e ansiedade. E é aí que entra o relacionamento com a palavra de Deus, porque é na palavra de Deus que nós vamos encontrar orientação acerca do nosso tempo. Basta para cada dia o seu mal. No princípio, no tempo certo, no momento certo, Deus criou todas as coisas. Num dia Deus criou uma coisa, no outro dia Deus criou outra. Seis dias Deus criou cada coisa, no sétimo ele. No sétimo ele descansou. Curioso isso, né? E você acha que realmente Deus precisava descansar? Sim ou não? Não. Será que Deus ficou cansado de ter criado as coisas? Deus não é homem. Deus não se cansa. Mas olha que princípio interessante acerca do tempo falar na história da criação. Deus em seis dias criou e no sétimo ele descansou. Ele estava nos ensinando a lidar com o nosso tempo. Eu preciso trabalhar, sim, mas ter um tempo para o meu descanso. Então a palavra, ela tem esse poder. À medida que a gente vai mergulhando nessa palavra, a gente vai absorvendo essa palavra, a gente vai aprendendo a ter noção de como lidar com o nosso tempo. As pessoas que não lidam com essa palavra, as pessoas
Eu faço um desafio para você. Hoje é quarta-feira. O desafio é você a pegar. Vamos fazer aqui quarta, deixa eu ver. Quinta, sexta, sábado, domingo. Domingo nós não vamos nos encontrar. Mas quatro dias. Eu desafio você a pegar a carta aos Filipenses e ler. Quinta, sexta, sábado e domingo. Pega um caderninho e vai escrevendo ali as coisas que você aprendeu acerca do seu tempo. Filipenses capítulo 1, Filipenses capítulo 2, Filipenses capítulo 3, Filipenses capítulo 4. Eu tenho certeza que Deus vai ministrar o seu coração como lidar melhor com o seu tempo. Porque esse é o poder que existe na palavra. O poder que nos ajuda a lidar melhor com o nosso tempo. Para que a gente não tenha excesso de passado. Porque lá está escrito assim, olha, esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Está lá a Bíblia nos ensinando a lidar com o passado. Avançando para as que estão diante de mim. Está lá a Bíblia nos ensinando a lidar bem com o nosso presente. Nem tudo é tão urgente que não posso esperar um pouco. Basta para cada dia o seu mal. E nos prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação. Eu vou chegar lá, o futuro está lá, eu vou planejar para o futuro. Só que eu não posso sofrer hoje por algo que ainda vai acontecer. Está lá a Bíblia nos dando a noção de como lidar com o tempo. No princípio, Deus começou a cronometrar o tempo e a Bíblia está lá nos ensinando a como lidar com esse tempo. Seguindo, o segundo princípio que a gente vai extrair desse verso, desses versos bíblicos, está lá escrito. No princípio, o que aconteceu, irmãos? Está lá a cola. Quem está escrito lá? Deus. Muito bem, Deus criou. A palavra de Deus tem poder para dar conhecimento de Deus. Esse termo criou, no original, em hebraico, eu não gosto de ficar citando muito assim, coisas de hebraico, não, porque isso aí é do Alberto, que agora é seminarista da área de teologia, a gente deixa isso aí para eles, tá? Os teólogos, o pastor Antônio, isso é para esse pessoal. Eu só falo quando faz sentido aqui para a nossa área de educação. Como a gente está dando estudo na palavra, eu vou citar. Mas eu não entendo muita coisa disso, não. Mas lá nos comentaristas está escrito o seguinte, que o verbo criou é, no original hebraico, o bará. E no Antigo Testamento, esse termo bará, ele só é única e exclusivamente usado quando o sujeito é a pessoa de Deus. O que ele significa o seguinte, irmãos? Uma ação divina que produz um resultado único e imprevisível. Então, só Deus é um Deus bará, que cria coisas que nunca antes existiram. Então, Deus é o Deus bará, que criou os céus e a terra, que eles nunca antes existiram. Deus é o Deus bará, que criou o sol, a lua, os animais, o homem. Deus é o Deus bará, que criou uma abertura no mar vermelho para que o povo passasse de pé em
Deus criou, esse mesmo Deus que criou no princípio é o mesmo Deus hoje, que pode criar um marido que não é crente e marido crente que é uma bênção. É o mesmo Deus Pará que pode criar uma família que não é uma família que está aos pés do Senhor e uma família nova que caminha com Deus. Porque Ele é Pará, Ele é o Deus que cria coisas que nunca antes existiram. E aí vou me lembrar do falecido Abelardo Barbosa, de Chacrinha, que costumava dizer que na televisão nada se cria, tudo se copia. Ele estava parafraseando o Lavoisier, né, que é um escritor francês, que dizia que nada se cria, tudo se transforma, porque o homem, ele não tem essa capacidade de criar coisas que nunca antes existiram. O homem sempre vai ter uma inspiração. Por exemplo, quando Santos Dumont, que quis criar o avião, ele tinha uma ideia de homens voando igual pássaros. Entende? Então ele cria um veículo que voa igual pássaro. Ele tinha algo em mente, um pássaro. Então, o homem, ele transforma ideias, ele recria coisas. Deus não. Deus cria coisas que nunca antes existiam. E é somente através desse poder que existe na palavra que a gente vai conhecer um pouco mais desse Deus tão surpreendente, irmãos. Olha, esse Deus maravilhoso que está à nossa disposição está aqui, nas linhas desse livro sagrado, querendo se dar a conhecer a mim e a você. Porque Ele quer fazer de nós pessoas novas, pessoas que nunca antes existiram. Ele quer fazer de você a melhor versão que já existiu de você. Mas é através dessa palavra que nós vamos conhecendo esse Deus que faz coisas que nunca antes existiram, coisas imprevisíveis, é que nós vamos sendo transformados de dia em dia na melhor versão que nós podemos ser. E aí eu trouxe essa figurinha aqui da menina falando com Jesus, antes, que é citando Jó, né? Antes eu te conhecia de ouvir falar, mas agora os meus olhos te veem. Eu tenho conversado com pessoas com profunda dificuldade de ver a ação de Deus ao seu redor. Sabe por quê? Porque falta o conhecimento dessa palavra. Porque sabe aquela situação assim, onde você está conversando com uma pessoa e diz assim: nossa, mas isso é a cara do fulano. Ah, mas só podia ser o fulano fazendo isso. No caso do nosso Deus, que ainda faz coisas que nunca antes existiram, conhecer essa palavra é fundamental, porque você vai ver o milagre acontecer, você vai ver coisas acontecendo do nada, sendo transformadas, coisas na sua vida sendo mudadas, e você vai poder virar e dizer assim: só o nosso Deus poderia ter feito isso. Nenhum homem nenhum poderia ter feito isso. Mas olha, só através da palavra é que a gente consegue perceber Deus agindo ao nosso redor. Quem não conhece as escrituras não é transformado na melhor versão de si mesmo. Conhece muito pouco de Deus e consegue ver muito pouco do agir de Deus ao seu redor. A palavra de Deus tem esse poder de nos trazer conhecimento acerca do nosso Deus. E para me encaminhando já para o final, a palavra de Deus tem poder de dar visão de quem somos. Aí o verso 2 vai dizer o seguinte: como diz os irmãos que leiam para mim, por favor? A terra era? Havia trevas sobre a face do abismo.
Deus cria a terra, e antes de começar a ação divina, criadora, através da sua palavra, a condição da terra é essa, sem forma, vazia e com trevas. E é assim a vida do homem. Quando ele nasce, ele é criatura de Deus. E somente mediante um encontro com Deus e uma transformação através da palavra de Deus em Jesus Cristo é que a vida desse homem, que até então era uma vida de pecado, sem forma, vazia, uma vida escurecida pelo pecado, passa a ser uma vida cheia da luz de Jesus, uma vida que é transformada por Jesus. Ela cria uma forma de Jesus e passa a ser preenchida pelos princípios da palavra e passa a ser preenchida por Jesus. Então é na palavra que a gente vai se descobrindo, a gente vai se percebendo, a gente vai percebendo algumas áreas da nossa vida que às vezes estão sem forma, que estão vazias, que estão escurecidas e precisam ser clareadas mediante a palavra do Senhor, mediante precisam tomar o formato do Senhor, e somente através desse poder da palavra do Senhor entrando nessas áreas da nossa vida é que ela vai tomar o formato do Senhor. Ela vai ser preenchida pelo Senhor. Ela vai ser iluminada pelo Senhor. Eu fico me lembrando de uma ocasião, essa é a vida, gente. Achei uma foto dela. Tinha 3 aninhos nessa época. Olha meu bebê. Tão bonitinho de mamãe. Ela tinha 3 anos na época. Eu nunca mais esqueci essa história, porque além de dolorosa, ela me trouxe uma grande missão. Eu não sei os irmãos, mas eu tinha o hábito, né? Ainda tinha perdido o hábito, mas de vez em quando faço. Quando a Júlia era pequenininha, um pouquinho menor, desde que ela nasceu, na verdade, eu costumava visitar o quarto dela durante a madrugada. Eu sei que é loucura minha. Pai, mãe, ninguém faz isso, né? Eu sei que sou eu. Sou eu. Loucuras de mãe, da tua mãe. Então, eu sempre, todos os anos, fazia meu passeio noturno no quarto dela, tipo. Ia lá, botava a mãozinha, pra ver se ela estava respirando, com fé. Ia embora. Aí ela já tinha uns 3 aninhos,
faço do meu jeito. Abro um parênteses para dizer, eu nunca vi crente que tem vida secular e vida espiritual, né? Acho que o crente é uma pessoa só, mas fechei meu parênteses. Em outro momento a gente conversa sobre esse negócio, fechei meu parênteses. Aqui nesse meu trabalho aqui, é do meu jeito. E aí, irmãos, a gente vai tendo áreas da nossa vida que vai ficando sem forma. Ou melhor, vai tomando a forma desse mundo. E aí, a gente vai tendo áreas da nossa vida que vão ficando vazias de Deus. Vão ficando escurecidas. E é assim que estava a Terra. A Terra estava sem forma e vazia. E havia terra sobre a face do abismo. E aí, quando Deus começa a falar e a criar e a dizer, haja luz e houve luz, é que a terra vai tomando o formato do Senhor, vai entrando a luz do Senhor, sabe? Vai ser preenchida pelo Senhor. E é assim que Deus quer ser na nossa vida, sabe? Ele é esse Pai amoroso que quer ir vivo igual a mãe e a lá todas as noites cuidar de nós. Mas tem horas que a gente faz igual o filho, dizendo, Pai, nessa área da nossa vida não. O poder de Deus, a palavra de Deus tem esse poder de nos lembrar que nós somos. Sem Deus, irmãos, a nossa vida é sem forma, é vazia. E reina em nós a escuridão desse mundo. Mas com Deus, com Deus, a nossa vida é cheia da luz de Deus, tem a forma de Deus e é preenchida pelo Senhor. Vamos finalizar? Eu quero finalizar com este verso. É a hora que Deus disse, haja luz e houve luz. Deus disse, haja luz e houve luz. Porque uma vez que o Senhor diz, haja luz, há luz. A palavra do Senhor tem esse poder transformador de mudar qualquer lugar em trevas para um lugar iluminado. A palavra do Senhor tem o poder de transformar qualquer coração ansioso num coração cheio de paz. A palavra do Senhor tem o poder de transformar qualquer emoção, qualquer coração estressado num coração cheio de paz. A palavra do Senhor tem o poder de transformar qualquer coração amargurado com o passado, com feridas do passado, em um coração curado. Porque em Isaías, o profeta registrou que Cristo, ele levou sobre si, definindo-se a Cristo, as nossas dores, as nossas enfermidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele e sobre as suas feridas nós fomos sarados. Jesus pagou por isso. Ele pagou toda a ofensa que estava sobre nós. A palavra de Deus tem esse poder, irmãos, de fazer da nossa vida uma vida cheia da presença de Deus, iluminada pela presença de Deus, e tomar o formato da pessoa de Deus. Amém? Vamos orar mais uma vez ao Senhor. Feche seus olhos. Talvez haja áreas na sua vida que você olhe e diga assim, está tão vazio, está tão sem forma, está faltando a forma de Deus na minha família, está faltando a forma de Deus nas minhas finanças. Talvez seja esse o momento de você dizer assim, está na hora da palavra de Deus entrar nas minhas finanças. A palavra diz que eu tenho que trazer as primícias da minha finança para o Senhor. Então esse é o momento de você fazer um acordo com o Senhor. Senhor, eu vou trazer a tua palavra para as minhas finanças, eu vou entregar as primícias, eu vou entregar essa parte e vou deixar o restante com o Senhor. Talvez haja uma área